보면 돼.
O que aconteceu, porra? Me diz onde a Abby tá. Onde ela tá? Calma! Ei! Desculpa. Tá tudo bem. Vambora. Vamos. Tá tudo bem.
É. Talvez por aqui. Que tal aqui? Não vai dar certo, tá tudo coberto de neve. Não, com a... Não faz isso, Ellie! Sai daqui! Levanta! Agora! Não. Pai! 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 Ai, cadê? E eu voltei para a estaca zero. Pai, qual
Isso! Pai! Cadê você? Só 20 aninhos de atraso. Olha aquilo. 1978. Então tá. Ali. Papai! Devagar, Abby. Abs! Como soube que eu estava aqui? O Owen me dedurou, né? Ele fez o trabalho dele. Eu fiz ele jurar segredo. O que você fez para ele falar? Eu pedi. Ela deve ter atravessado o parque. Ei, olha o que eu achei. Uau, 1978. Essa não tenho na minha coleção. Pode ficar. É só prometer não fazer besteira de novo. Tá combinado. E por que eu não acredito? Não consigo nem imaginar. Bora, vamos procurar. Pai! Relaxa. Você vai estar com o Owen rapidinho. Peraí, quê? Nada. Eu parei que vocês dois estavam sempre juntos. Mais que o normal. Ai, meu Deus. Desde quando você sabe? Eu sou seu pai. Eu reparo. Eu faço o maior esforço do mundo para não ficarem se olhando na minha frente. Ficam todos sérios. É bonitinho. Não tenho condições. E ele faz você rir. Isso é porque ele é muito idiota. Eu gosto que ele me trate bem agora. Então, você está se aproveitando dele? Eu? Jamais.